Mas isso é o iulo de caixinha. Cê vai ficar de cara com o iulo bem gelado, tá ligado? Iulo de caixinha tá estourado, estourado. É muito mais sabor e vitamina C, vitamina C. Iulo de caixinha, deu match com você, com você. Iulo de caixinha, deu match com você.